Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo. Fala galera do YouTube, beleza? Amores, trazendo mais um vídeo para vocês. Vamos fazer, galera, um vídeo bem legal, fazendo saltos por cima dos barcos. É isso aí, galera. Desafio de hoje com moto futurista e bike. É isso aí. Dessa vez não vai ser bike BMX, colocamos uma bicicleta diferente. Desafio com dois veículos, vamos ver quem vai conseguir chegar até o final. Quem está participando hoje? Homem-Aranha do PS4, Power Ranger Azul. Temos também Toy Bonnie Animatronics, Toy Chica Animatronics, Alien Verde Diamond Tocosita e o Homem de Ferro Black. Todo mundo preparado? Vamos começar o desafio e vamos ver quem vai levar a melhor.
Show de bola, galera. Como vocês viram aí, de todos os personagens, somente dois conseguiram finalizar. Homem de Ferro Black e o Toy Bonnie Animatronics. O resto ficou pelo caminho, acabou caindo na água. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, faz da gente, se inscreve no canal. Muito obrigado. Fica com Deus. Fui!